Michel, hoje eu venho falar para vocês aí de NMAX. Vou falar para vocês aí um pequeno problema que está tendo com esse modelo, que foram as primeiras que saíram, que todo mundo já sabe, escapa corrente de comando. E uma outra coisa que eu ia falar para vocês tentar ouvir, eu não sei se vocês vão conseguir ouvir bem nesse vídeo, o barulho quando ela escapa, tá? Porque muita gente tem dúvida, será que escapou, se não escapou? Às vezes tem um barulhinho simples da moto, será que já escapou corrente de comando? Não. Vou ligar aqui para mostrar para vocês como é que funciona. Vou tentar para vocês tentar ouvir o barulho, tá? Conseguiu ouvir? Aí a gente vai fazer o seguinte, vamos abrir, tá? Substituir o tensor dela, tá? O esticador da corrente de comando dela, e colocar já o da nova, o modelo novo, tá? Que as novas dessa daqui, elas não deram mais esse problema, porque eles ajustaram essa peça aqui, tá bom? Algumas que deu problema, nem todas dão, tá? Mas de vez em quando aparecem algumas com esse problema, principalmente nesse modelo aqui, os primeiros modelos, tá bom? É isso aí, tá bom? E quando acontecer isso, para a moto imediatamente, procura uma oficina para resolver, porque quanto mais tempo, quanto mais rápido você resolver, melhor para você. Não fica andando com esse barulho que pode danificar outras peças lá também, tá bom? A dica foi essa aí. No YouTube, eu sou Michel. Eu mostrei para vocês aí como é que funciona o barulho de quando escapa a corrente de comando dela, tá? Foi feito o trabalho, retiramos aí o motor, tá? Colocamos de novo, trocamos o tensionador da corrente de comando. Vou mostrar para vocês o que aconteceu nele, ó. Ele fica solto, não sei se vocês vão conseguir ver no vídeo direitinho, tá? Ó o que acontece com ele. A molinha não consegue tensionar ele, que na verdade ele trabalha com uma força para cá. A molinha escapa e ele não consegue tensionar mais, tá? Aí é o seguinte, eu mostrei pra vocês como é que era o barulho, porque às vezes a moto tem um barulhinho e tal, o pessoal fica, já é corrente de comando, escapa corrente de comando. Não é, é um barulho muito alto. Aconteceu, para imediatamente para fazer a troca do tensionador, tá? Eu vou ligar a NMAX aqui para mostrar para vocês como é que ficou o trabalho. Esse aqui é o barulho dela normal, tá bom? Uma outra coisa que eu ia falar para vocês também, tá? Para os proprietários aí que tem NMAX é o seguinte, principalmente as primeiras, que são esse modelo aqui, não se assusta. Se possível, enquanto a moto está andando, tá tudo direitinho, para ela, compra o tensionador da nova e troca, que é melhor para vocês, porque depois que ela escapa, é um trabalho, tem que retirar o motor, tem que soltar toda a parte de trás da moto, retirar o motor para fazer, colocar de novo, pôr no ponto. É um trabalho muito grande para você estar fazendo, sendo que você pode fazer esse trabalho muito mais simples, só ir, compra o tensionador da nova, tira o antigo e coloca, pronto, acabou, não tem problema mais. Agora eu volto a repetir, as novas, o modelo 17 e 18, já não tem mais esse problema, eles ajustaram essa peça aqui. Essa peça já veio com essa mola aqui modificada, por isso que já não escapa, entendeu? Não é para assustar os proprietários, mas se puder fazer essa prevenção antes, é melhor para vocês mesmo. Gasta bem menos do que você gastaria para arrancar o motor, tá bom? É isso aí. Valeu, se inscreva-se no canal, posta nos comentários aí pra gente se interagir, tá? Siga a gente lá no Facebook lá, tá? E é isso, muito obrigado a todos. Ativa o sininho aí, valeu, obrigado, falou!